galera, tudo bem? Hoje é que dia que é hoje, terça-feira. E vou gravar mais um vlog, como vocês viram. Estou aqui na labuta, fiz muita coisa já, estou fazendo. Deixa o like, se inscreve aqui no canal. Gente, vocês viram a novidade aqui do YouTube. Ih, tem o YouTube estreia, gente, agora. Que você pode, ele vai notificando você ao decorrer do dia, né? Que vai ter vídeo novo tal horas, né? Então fique atenta, já deixa o like quando você receber a notificação da estreia, já deixa o like, já pode ir comentando, gente. Tem bate-papo ao vivo, eu posso ali, né, se eu puder responder vocês, né, na hora. E é isso, gente, passa nos canais parceiro, que o link tá tudo aqui na descrição do vídeo. Muitos canais maravilhosos, né, e pra vocês conhecendo aí. Então, estou torcendo a roupa, né, e tô ali no banheiro, e não sei onde vou colocar vocês, mas tudo bem, né, a gente dá um jeito aqui. Mas é isso, gente, tô aqui torcendo as roupas, né? E queria colocar vocês aí, mas é meio complicado achar lugar, gente, que eu tenho medo de vocês caírem. Mas vocês vão ficar aí. Bom, gente, tô aqui enxaguando. Aí eu vou terminar de jogar o banheiro, vou começar a fazer almoço. E é isso. Hoje tem aula de música. Pra quem não sabe, eu sou da Congregação Cristã no Brasil. Faço aula de música. Vai fazer 2 anos já, em março. Tá quase perto, né, gente? E tô indo bem, né, gente? Tem as dificuldades, mas a gente sempre vai além. Deus sempre, né, dá além pra gente ir. Eu tô pensando em ir na minha sogra, ajudar ela amanhã. Ou quinta, não sei, gente. Hoje eu tô adiantando já minha roupa, como vocês já sabem, né? Eu sempre gosto de adiantar, deixar a casa limpa, tudo limpo, pra depois sair. Gente, consegui desencardir o ralinho do meu banheiro. Vocês me falaram várias dicas, mas eu fiz, não adiantou, sabe? De bicarbonato de sódio, de boa, fazer isso, aquilo, não adiantou. Eu coloquei fim de obra mesmo, deixei de molho e a sujeira amoleceu, daí deu certo. Mas obrigado pelas dicas, tá, gente? Eu amo as dicas de vocês. Né, mas é sujeira encardida, gente, de, ó, anos, sabe? Anos mesmo. E tá caindo coisa aqui. Ó, lavei o banheiro já, né? Só vou passar o rodinho agora, deixa eu agora fazer meu almoço. Tirei a cortina pra lavar, como vocês viram, né, gente? Eu sei que é perigoso trepar na pia, mas é o único jeito, né, pra me tirar a cortina. Que lá umas comprinhas, eu vou mostrar pra vocês o que é. Falei pro meu esposo, gente, trazer amaciante Downy, ele trouxe papel higiênico, açúcar, trouxe leite, isso aqui que vocês usam, vai dizer que não sabe o que é isso, gente. Se vocês não souberem, gente do céu. E tem outra coisa, um amaciante que eu não sei onde minha baby colocou. Ela pegou, gente, eu não sei onde a Maria colocou. Ela falou, mamãe, o sabão, ela falou que era sabão. Eu acho que... Onde será que a Maria colocou o meu amaciante, gente? É aquele azul da Downy, mas depois eu procuro, né? Porque agora não dá, não. Tô com uma pressinha boa aqui. Mas é isso, gente. Espero que vocês gostem desse vlog. Deixa o like, vlog dono de casa mesmo, porque aqui não é dono de casa. Realidade, ó, carne pra fazer. O tempo vai chover. Tá marcando chuva pra hoje. Tempestade, né? Tá bom, eu adiantando tudo, né, gente? Eu tô querendo lavar lá na minha sogra de maquininha de... Será que é a maquininha de lavar passado? Isso mesmo. Tô querendo lavar lá pra deixar desencardido, gente. Porque vocês sabem como vocês viram ali, né? Vai chovendo, vai colocando aquele... Vai criando aquele limbo por cima. E se lavar com a escovinha ou com a vassoura, gente, só sacrifício e não sai sujeira. Então eu vou ajudar lá minha sogra. Aí eu quero lavar com maquininha. Mas eu vou falar com a minha cunhada, porque ela tem a minha... Eu vou mostrar a minha pra vocês. A minha queimou, gente. Ó. A minha tá ali, ó. Ela queimou. Gente, ainda não lavei a pia. Eu só vou jogar um sabão em pó, né? E vou lavar. Olha, gente, o ralinho, como ele ficou branquinho, tá vendo? Quebrou até ali, tanto eu cutucar. Ele tá quase quebrando aqui também, mas eu vou comprar outro. Assim que eu for na cidade próxima, eu vou comprar outro, ó. E olha ali, gente, desencardiu. Mas eu preciso passar a esponjinha ali ainda. Fiquei uns negocinhos, sabe? Que não é sujeira não, que elas dão uns trequinhos, né? Então eu consegui desencardir aqui e aqui, gente. Eu acho tão bonito, assim, limpinho, sabe? Dá a impressão de coisa limpa, pra você ver que bonito que fica. Dá até um destaque no banheiro. Meninas, eu já que lavei o arroz. Tem muitas leitoras que não lavam, né? Mas, gente, costume meu, tá? E também teve uma vez que eu mostrei eu lavando frango. Muitos falaram, não pode, Rafa, é perigoso. Gente, é um costume que eu tenho, né? Como se diz, cada um com seu costume, né? E para refogar o arroz, eu vou usar também um pinguinho de vinagre de álcool, tá, gente? Ó, esse é de álcool. Onde eu mostro é de álcool? Ai, meu Deus, onde eu mostro? Vinagre aqui, ó, de álcool colorido, tá? E, gente, aqui eu vou fazer com banho de porco, né? Que é a melhor coisa, né? E vou colocar só um pinguinho de vinagre, porque isso foi dica de uma leitora. Ela falou assim, Rafa, coloca pra você ver, fica soltinho e o gosto fica, gente. Nem falo pra vocês como que o gosto fica, fica maravilhoso. Façam na casa de vocês, se o arroz de vocês não costuma ficar... Ai, meu, tô fazendo um pingo de água no chão. Se o seu não costuma ficar soltinho, faz com vinagre que fica, tá, gente? Também tem que olhar a quantidade de água, não vai inundar o arroz também, né? Mas, gente, é isso, ó. Refogando meu arroz aqui. Tem bastante louça pra lavar, né? Mas eu vou fazer o almoço e eu lavo. Tem vezes que eu faço almoço com a louça sem nada, gente. Mas agora eu tô na correria, já é 11 e pouco da manhã, tô atrasada. E eu não posso, gente, não posso ficar mexendo com essa friaca de metal, né? E então, eu tenho ali de silicone, mas tá fresca, eu peguei essa. Mas é isso, gente. Eu tô refogando arroz. Agora eu vou colocar o pinguinho de vinagre. Vou mostrar pra vocês, gente. Coloco bem pouquinho mesmo, ó. Ó, só um pinguinho assim, ó. É bem pouquinho mesmo, gente. Só pra dar um gostinho e soltar o arroz. Passam aí, gente. Me segue no Instagram, povo. O link tá abaixo aqui. É só vocês clicarem que vocês vão direto me seguir no Instagram. Ou se você não tem Instagram ou não gosta de Instagram, se você quer ver minha foto, é só clicar no link e você vê foto que eu posto. Você pode ver stories, acho que você pode ver. Eu não sei, mas tenta lá. Se você conseguir, é só clicar stories, pra quem não sabe. É tipo vídeo em tempo real que você faz no Instagram. Só você clicar na minha fotinha do perfil pra ver se vai abrir alguma coisa, tá? Mas é isso, gente. Agora eu vou fazer minha coisa. Gente, eu vou usar esse sal do Himalaia. Recebi algumas mensagens falando, Rafa, esse sal é a mesma coisa do outro. Pesquisa pra você ver. Gente, eu nem procurei pesquisar, porque já que eu comprei, eu vou ter que usar, né, gente? Então, diz a minha cunhada, né, ela também usa. Diz que é coisa que o povo fala, né, mas diz que é muito bom sim, gente. Então, eu vou continuar usando ele, tá? Tendo outro ali, eu revezo, né, pra não estragar o outro, que eu tô usando os dois. Mas esse arroz tá com banho de porco, né, natural caipira. Vinagre que eu coloquei de álcool. E pra temperar vai ser o sal do Himalaia. Estou fazendo um suco natural de abacaxi, povo. Vocês sempre me falam pra fazer com casca. Mas, gente, assim, eu tenho medo. Eu sei que vocês podem falar, Rafa... Mas fica uma delícia, Rafa, não tem nada demais. Um dia, se der coragem, gente, eu realmente vou fazer. Agora eu vou continuar o celularzinho aqui pra carregar, ó. E vou coar, gente. Eu sei que é bom não coar, né? Pra engolir as fibras, tudo, mas me enrosca muito na goela isso aqui, ó. Me engasga muito. Então, é isso, gente. E vou começar o meu almoço, que vai ser arroz, feijão, bife e esse suquinho delicioso. Hoje não temos nenhum tipo de salada, tá bom? Meninas, até que enfim eu consegui, ó. Já tava na hora, né, gente? Pelo amor de Deus. Ó o ralinho. No vídeo parece que ele tá encardido, gente. Mas ele não tá, ó. Ele tá bem, bem limpinho. É que quebrou, ó. Ele ficou assim, ó. Ó que diferença que dá tirando ali, gente. Ficou assim, ó. Bem limpinho mesmo, ó. Tá vendo? Ó. Na verdade, o melhor é um novo, né? Mas esse aqui eu desencardi bem até eu comprar outro. E ali, ó, coisinha sujeirinha que... Aqui, ó, no piso, ali de baixo, vai saindo terrinho de formiga, sabe? Daí vem tudo ali. Aí ficou bem limpinho. Aleluia, né, gente? Ó, banheiro limpo. O tapete tá aqui, ó, secando. Daqui a pouco eu já vou pôr ele ali. Agora, ó, Já almocei, eu vou limpar o fogão, lavar essa panela de carne. Gente, com a delícia, a carne é feita na banha de porco. Com a delícia mesmo. Coloquei só uma colher só de banho de porco. De óleo de porco, né? Natural, caipira. E vou lavar essa louça. Ó, gente, o tempo como tá? Tá se formando, querendo chover, né? E olha a baguncinha básica, gente. Maria pega os leite pra brincar. Ali fora, gente. Ai, eu já enxaguei a máquina, tudo. Lavei, areei ela hoje, sabe? Com sabão em pó mesmo, lavei tudo. Gente, eu lavo do lado verde, porque o lado amarelo não tira sujeira. Nem que risca, né? Mas tá limpinho, importante tá limpinho. Aí a centrífuga já tá aqui. A água já tá aqui, maciante. Gente, esse é maciante que eu ia usar. Claro, não tinha achado, né? A Maria tinha pegado. Aqui tá R$9,20. Abaixou o preço. Não, é que nesse mercado é barato, gente. Nesse mercado, tira o chapéu. Lá é tudo barato. Eu ia falar que abaixou, mas não é. Nos outros mercados tá 12, 13, 10, sabe? Mas, ó, R$9,20. Esse aqui, gente, é uma delícia. Eu coloco, não coloco muito não, né? Porque ele já é forte. Então tá tudo aqui pronto pra mim passar. Joguei água aqui na área, né? Ó, lavei o murinho. Aqui também já joguei água na garagem, água da máquina suja, né? Joguei tudo aqui. E depois joguei uma água por cima limpa, né? E olha, joguei também água aqui no murinho. Gente, se eu lavo a garagem, eu gosto de lavar tudo muretinha. Porque às vezes o cachorro passa aqui, né? E fica a marquinha da patinha deles. Mas, hoje não tava não, mas mesmo assim eu joguei, tá? Olha o pé de café que vocês gostam de ver. Olha o céu. Olha, olha. Gente, agora eu vou lavar a louça. Vem Maria pra cá. Tchau, tchau. Não vem entrar pra dentro. Não corre, tá molhado. Não corre. Vou encerrar o vlog por aqui, porque já ficou grande. Só vou ali lavar a louça, gente. Vou depois estender roupa, né, desfugar, passar maciante, estender. Vou limpar a casa ainda que não limpei o chão. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa o like. Um beijo, um queijo. E vamos nos canais parceiros. Se você quer parceria pro seu canal, entre em contato comigo, amiga, no Instagram. Gente, eu sempre vou deixar aqui agora, direto, o link do meu Instagram na postagem da comunidade aqui do YouTube, tá bom? Aí vocês podem ir direto lá no meu Instagram, tá? Um beijo, um queijo, com Deus. Deus abençoe você, seu lar, sua família, o mundo inteiro. Deus abençoe os 4 cantos desse mundo, tá? Beijo.